Jardine Specter, Knight. Light, though. Oh, it's like a wolf! Perdi um baú. Olha aí. Volta pra lá, vagabundo. Tem algo escuro? Não. Tomar um dano, vou pegar o item. Ai, que surra! Meu amigo, que ruindade! Falou. Nossa, um quadrado de ah, agora tá aqui. Oh, louco, quase foi. Ai, vou morrer. Morri. Meu Deus. Alô? Ai, tem que ir de novo, tinha outro ali. Thank you.
chinelão ali. Não tem nada na parede. Acho que o dano mais tem que sair de cima mais grande. Alô? Vou morrer ali. Ai, que isso, pô? Ai! Ah, esse é um frango. Eu vou descer do outro lado. Nossa, vou tentar dar a caveira pra cá, velho. Trazer a morte para uma partitura. Vulnerável. Nossa, estou dando aqui. Nossa. Agora faz sentido porque do. Ah, é.
No. Quase quebrei já. Ai, quase quebrei o checkpoint de novo. Oi, oi, pesado. Aqui não tá de sacanagem, gente, quer tocar fogo. É um quadradinho de HC, uma bolinha na real. Meu. Deu pra ver que eu tô ruim hoje. Quer dizer, hoje não, né? Todos os dias. E aí, Pig, tudo tranquilo? Nossa. Eu vou pegar esse aqui do meio. Totalmente de brado. Nossa, vou morrer de novo, pelo menos. Ah! Ah, é. Placarzinho na morte duas vezes. Ah.
veo ahí sin grab. ¿Qué? Estamos no segundo, chefe. Não, esse é o terceiro já. O Spectre foi o terceiro. Eu já morri duas vezes só no boss. Na fase eu não morri. Total de morte foi 4. Mais uma invenção, aí sim. Tá meio morto hoje à noite. Hoje de noite. Ah, essa trilha sonora me lembra muito Castlevania. Mudou a refeição agora. É, pior que é. Bah, mano, eu gostei muito do jogo. Acho que foi o dinheiro mais bem gasto em game que eu fiz esse ano. Cara, sabe dizer se vale a pena comprar esse cálice? Isso aqui eu não nem conheço. É, eu vi que dava pra escolher ele ali, mas eu comecei pelo básico, né?